Boa noite, amigos. Você então fez dois comandos da BMW 1200. Elas estouram muito uns rolamentozinhos que ela tem aqui, ó. É uns rolamentozinhos agulha, né? E esses rolamentos não vem. Aí eu fiz em bronze MT. É um bronze especial pra fazer as buchas, né? Olha. Aquilo ali é uma ranhura, né? Para lubrificação de óleo, né? Olha. Sistema de ranhura para lubrificação de óleo. Retifiquei o pino. Aí, ó, como é que ficou. E aqui eu não fiz as buchas, a inteiriça, exatamente para